A primeira parcela do novo Bolsa Família começa a ser paga hoje, mas ainda sem um adicional de R$ 150. Vamos ao vivo a Brasília com a repórter Vanessa Lima. Bom dia, Vanessa. E quando vai ser liberado, então, o pagamento desse adicional, hein? Bom dia, Tiago. Provavelmente no mês de março. O governo realiza neste momento uma atualização cadastral e espera que esteja concluída até o próximo mês. Uma atualização naquele CAD único, que é o cadastro dos programas sociais. Também está sendo feita uma triagem para verificar se não está acontecendo o pagamento e recebimento, portanto, de benefício de forma irregular. E quando tudo isso estiver resolvido, além dos R$ 600 do Bolsa Família, o programa volta a se chamar Bolsa Família, serão pagos também R$ 150 por cada criança de até 6 anos de idade. Os primeiros a receber são aqueles que têm o NIS, o número de inscrição social que termina com o número 1, pagamento escalonado até o próximo dia 31 deste mês de janeiro. Estão previstos os pagamentos para mais de 21 milhões de famílias. Eu volto com você, Tiago. Tá certo, Vanessa. Obrigado pelas informações e um bom trabalho para vocês aí em Brasília.